todo o harmônico que você vai fazer, você pode colocar um pouquinho aqui, ó. Isso aqui, ó. Fifalha, tá? No máximo aí. O harmônico, o próximo ao cavalete, ó, ele escureceu e ele falha longe. Beleza? Só de pedir, isso aqui tem bastante melancia. Mas quando eu signo esse sinal no assim, significa pare aqui. Mas sim, aqui não tem nada a ver. Sim, nem sempre tudo está notado é o que é. Entendeu? Sim. Às vezes vai estar esse dosando que não é um harmônico. Ah, e a comparação de tensão. Não. Às vezes vai estar errado, às vezes tem harmônico no lugar que não está escrito. Mas sim, de tudo que você está tocando, de tudo que você está tocando, não crie. Então, uma lei assim, ó, não pode tocar isso. E se eu quiser mudar? Verdade. Deveria ser tudo que está escrito. Depois você pega, então, observa. E outra, as partituras fiéis, historicamente, são as originais. Porém, tem pessoas que alteraram as partituras. Ave Maria, pai escreveu a Ave Maria, mas cunou centenas de anos depois, décadas, centenas de anos, fez outro arranjo em cima da partitura de Bach, que é conhecida hoje. Então eles falam Ave Maria de Bach, cunou. Às vezes fala que é de cunou, mas foi Bach que escreveu. Né? Às vezes fala Bach, mas escreveu vir como cunou, arranjou. Então, na verdade, você pode alterar. Isso aqui nem todos os professores vão concordar com o vídeo. Porém, a música, ela não é uma coisa estática, fechada e ponto final. A gente pode tocar e estudar desse jeito, como está escrito originalmente, porém, eu também tenho liberdade de fazer o meu parecer sobre algum detalhe. Você tem isso aí.